Seguinte, ó, vai movimentar, ó, bem devagar, né? Bem devagarzinho. Então, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20. Aqui também, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vou tirar um pouquinho daqui. Aí a gente vai fazer assim, ó. Fechou só até o meio. Essa perna aqui, ela não pode fechar como essa fecha assim. Essa aqui vai ficar sempre aqui assim, ó, até o meio. Aí vai abrir e vir até aqui, ó. Bem pouco, né? Muito abrir pouco, né? E vir até aqui. Não pode fechar mais do que isso. Abrir e fechar até aqui. Então, exercício bem pouco, né? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora aqui, ó. 1, 2, levantando com o joelho esticado. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Aí aqui, ó, vai dobrar até onde ela conseguir, ó, devagarzinho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Pronto, aí manteve ela mais abertinha assim. A outra mesma coisa. Aí o que acontece, ó, na primeira semana, que é o que a gente está vivendo agora, a gente está dobrando só até aqui, ó, que dá uns 30 graus mais ou menos. Na segunda semana a gente já vai evoluir até os 50 graus. Aquela que você está falando. Isso, é. Na terceira